Bom dia, pessoas. Meu nome é Antônio, sou apresentador aqui da Tivit Brasil. Hoje, dia 11/11/2012, só faltam 11 para ser 2011. Então, estamos diretamente na nossa sala de serviço. Tem que falar baixo, porque nossa amiguinha aqui do lado tá no ronco profundo do caralho, ele tá roncando, gente. Então vamos gravar para que ele olhe, ele veja esse vídeo, seja confirmado que ele estava roncando. Então, acho que uma cara dele estava roncando. Carimperu, Bruno Chanches. Esse aqui é o roncador, gente. Maxwell, ai carai. Olha a cara de sono. Prontinho. Cortou, ele acordou.